vários. Mas com teu. Eu vou saber. Ah, as suas habilidades? É. Você sempre começa com o quê? Ah tá, então escolhi certo. Ele tá bonito aqui. E maneiro, agora fica aparecendo o nome em cima dos itens. Sinistra, Jarra de Clayton, Dagavô. Não entendi porque está muito pequena essas letrinhas. O que é isso? Tem como falar no LOL agora? Sempre teve, ué. Como a... Não. Não me lembrava de ter como. Tipo, ah, tô aqui, eu tô falando pelo microfone e geral do LOL tá ouvindo. Não, não tem como não. Então por que tá escrito ali mutar? É pra você mutar um usuário, né? Pra ele não escrever no chat. Está com volume, então, com o bagulho de volume aqui. Então, é isso mesmo. Se você mutar ele. Isso acontece que você não vai conseguir mais ler o que que ele está escrevendo. Quem que é o mid? É o Talon ou é o... Ah, é o Brand. É o primo do Ele é pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Puta vida! Eu não sou tão bom de fisa, é mid não, tá? Eu sou mais ele top. Ah, eu tenho que ajudar esse merda, né? Vou dar um Q e vou ajudar ele. Tá bom, cara, ele é um malfeito, ele consegue. Consegue não? Consegue sim. Ele é um malfight, cara. Então, ele consegue. Eu errei o Q inicial aqui. Eita, mané. Tá com delay agora o Q do Darius? Darius? Tá. Tá. Darius foi muito bufado, cara. Toma cuidado, ele tá muito forte. De boa. Por visto ele ainda não sabe jogar contra o Yasuo, né? Ele usou o Q dele, gastando a minha barreira. O Q dele vai healar ele, cara. Sério? Ah. É que ele foi atualizado. Agora ele tem uma passiva que quando ele consegue dar 5 stack em você, ele fica tipo com raiva e se ele ultar ou der o próximo stack, qualquer outro champion que ele bater vai pegar stack 5 na hora. Ahá! Lembrei de usar a barreira dessa vez. Caramba, mano, o Brand é forte pra caralho. Olha as palavras. No meu canal pode. Frost Brand, eu acho. Aonde? Aqui no mid. Não, não foi não. Ah, tá. Por que eu não vim de TP, mano? Porque você fez o quê? Por que eu não vim de TP? Será que você não veio TP? Uh-uh. Tá, né? Vou mutar esse sinal aqui, tá bom? Tá, ué. Não, vou mutar, o cara vai brigar dele. Ai, ai, ai. Eu posso matar ele, só que eu não quero. Cláudia, senta lá. Matei, eu acho. Não, não matei não. Apareceu a Fox em cima de... O lobo em cima de mim. Lobo. Lobo, ó. Putz, errei a ult. Caramba! Tá forte. Muito forte. Sei, tá muito forte. Opa, driblado. Não, cara, você não tem que fazer isso. Você tem chances de matar ele. Você vai matar ele. Aqui, achei o Brand. Tá, bora lá. Matou, matou já. Porra! É só isso. Mimio. Aqui. Oi.
Caramba! Ai, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ah, não tô nada. Não, não morri. Eu vou chegar ultando. Mas pode, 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 pode. Uta logo. Matei um. Matamos dois. Morreu um. Morri um. Morreu dois. Eu morri. Você flechou pro lado onde tinha um que tava vivo, tá, Dagobah? É, isso que eu pensei também. Tá no Brand, posso? Vai, vai. Ô, no Darius. Ah, minha ult pegou no errado. Deixa, deixa. Morri, morri, morri. Eu nem sei isso aqui. O bot não miou, mano. Valeu, Dino, por não bater nele. Vamos, Reginaldo. Dá pra ultar aqui nos dois. Dá Miss. Pra ultar nos três. Posso? No meio da torre? No meio da torre. Você ulta junto e o Fizz ulta pra frente. Tá bom. Vai. Na Miss. Vai na Miss. Vai, vai, vai. Qualquer um. Merda, mano. Tem uma bota. Deu não. Ai, quase consegui ignite. Morreu. Morreu o ignite. Boa, Fizz. Darius tá aí, né? Dá, tá não. Matou dois, morreu dois. Pode fugir agora. Ai, não, Darius. Corre. Tu é um peixe, tu é mais rápido. É, literalmente. Ele se ferrou. Olha o outro morrendo. O outro atacou, cara. Que idiota. Tu viu essa merda? Ele foi tentar me salvar, mano. Olha só. Aqui é o frio, mano. É aqui. O boladão, isso aqui. Um peixe, uma pedra e um. Um samurai velho do velho. E um... um samurai... Como é que chama esses caras aí? Um caboclo. Não. Um xerife. Ah, mais ou menos. Tocador de flauta. Um animador de festa, então. Posso soltar? Vai, vai, vai. Eu tenho vai, ult. Foca no Darius. Sei lá. Taylon, Darius. Taylon, Darius. Eu quero o Darius e... eu quero o Taylon e... Brand. Tanto faz, vai logo. Ah, não, nossa, sai, chegou. Sai, sai, sai. Não, não, tá bom, agora tá melhor voltar. Vou lá pro TF, cara. Eu tô sem vida, se rolar tá fudendo. Ó, só tô esperando você ultar, tá, Dino? Tá. Espera os minions que vai ser melhor. Eu vou fazer uma coisa aqui, pode dar certo, pode dar errado, ó. Que bosta! Voltar. Tá, tá, tá. Tá, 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 tá. Não, Vayne, não, Vayne, não, Vayne, não. Vem, vem, vem. Eita. Morreu, morreu. Morreu. Morreu, mano. Ah, Vayne deu base, mano, porra. Ah, não era pra mim ter falado, porra. Era pra mim falar, poxa. Nossa, eu acho que eu solo aquele dado lá. Eu tô com muito mais dano que ele. Eu vou lá com você. Não, eu quero ver primeiro o seu solo. Se não der certo, vocês vão pra cima dele. Pode ir, pode ir. Tá, eu só vou ficar atrás de você. É só você gritar, ah! Que eu vou. Mata. Boa. Pronto. Morri, eu acho. Não, não morri não. Matei. Nem assistência, mano. É, tu fez a hora errada lá, mano. Bora aqui, tentar derrubar essa bota. Deixa, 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 leva esse tempo. Eita. Correu. Ó, tem gente por aqui, tem gente por aqui, vem cá. Vamos. O dragão tá aqui ainda ou não? Vai, cara, o trash tá aqui. Tá, não. Tá, velho. Tem no trash. Por quê? Porque eu sou idiota. Que bom, mano. Que item é esse aqui, ó? Presságio de Randuin. É Randuin? Randuin? Não sei qual é ainda. Randuin.
Deixa eu ver se eu... Se ela pegasse, na moral, cara, ia ficar muito raivoso. Enraivado. Tô sem ult, tô sem ult. Eu sou é louco, mano. Só perdi mana, nem vida perdi. Tô tentando seguir vocês, tá? Só que eu tô sem flash e sem ult que eu precisei pra matar a Miss. Você tá indo no barão? No barão não. No... Ah, vem, vem. Bora lá, trio. Trios. Pedreiro. Trios? Trios, pedreiro. Ai, caramba. Errou. Ah, errou. Não poderia ter gasto essa ult, velho. Corre, corre, só corre. Pode ter morrido. Tentar focar, tentar focar. Nossa, obrigado. Ah, consegui ultar, cara. Mano, se tu tancar, tá mole. Ó, oh, Brent tá meia. Brent tá, mano. Brent não tá mais, não. Eu quase morri. Pelo menos morri pro trash, né? Não foi pra outra pessoa, tipo, a Miss Fortune. Eu tinha matado a Miss Fortune já. Mas ela renasceu, né? Ela viveu ali no... Eu tô fazendo o item que me revive. É o Anjo Guardião. Aí, a torre do mid até agora não caiu, mano. Vai, vai, o Paulo! Oi! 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 Darion, preciso, mano. Mish morreu. Oi! Eu acho que eu não tenho errado, não. Não, não tenho errado, não. Deixa pra mim! Obrigado. Eita, ferrou. Alguém ulta aí, por favor? Eu tô sem já. Uou, GG. Cara, o meu furacão me salvou e salvou o Renan também. Cara. E me salvou. Tem alguém aqui? O 5. Vai, o 5. Luta neles, luta neles. Achei o Taylor já. Eu não achei porque eu morri pro Dali. Quer dizer que o ult dele ativou, toma cuidado. Ai, morri. Nossa! Só corre. Ih, incêndio, já era, já era. Caracol, tu viu, mano, aquilo? Eu vou dar um bufo da em mim, eu morri, mano. Tentou o quê? Dá meia volta e tá. Ah, não. Morreu. Por que eu zonei? Mano, olha o dano do Dario, velho. Morri. Tá muito forte. Será que você tentou ir? É, eu já ia morrendo mesmo, pra perder. Nossa, mano, quebrou o pistão da minha cadeira, eu quase caio. Então, galera, o vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Bem, foi uma derrota, mas, né? Querem falar alguma coisa? Não. Não. Falar alguma coisa, Diana? Oi. Não é oi não, é despedida. Ah, oi, oi, oi. Eu tô com sono. Só pra falar que se jogar com sono não dá certo, tá?